Vamos, Riquet, vamos, Riquet! Vamos, gás, pode ser também aí, pode ser! Pouquinho da game, caralho! Que pariu! Flocos, caralho! Flocos, porra! Meio chute, gol, direto! Não é gol! E tira pra Maí! Tá com a bola, Flocos! Play, gol! Não, não, não.
gitu. Masuk!
Cita, oi, pô, aqui tem um senhor e vou tirar um. Vou pensar, vai ter um erro. Não, de que eu vou.